Fazendo um review aqui da motoca, acabou de fazer 1 ano de idade. Para falar do barulho, que eu senti o barulho nela também, algumas coisinhas que eu coloquei. Bom, só a anteninha aqui, corta-pipa, anteninha. Esse slidezinho aqui que eu coloquei também, ficou bonitinho. O baúzinho, né, da Give, de 30, acho que é 33 litros, eu acho. E esse suportezinho aqui esportivo da Scam, que é muito bonitinho, ó. Se você tirar o baú, ele fica legal. Fica mesmo sem o baú, ele fica bem legal, esportivo, fica bonitinho. Bom, e aqui para falar do barulho, né, cara? Barulho não muda nada. É aquele mesmo barulho, já regulei a válvula uma vez na concessionária e o barulho continua o mesmo. Ela tá com, hoje tá com, vamos ver aqui, acho que quase 17 mil e pouco. 17.572. Eu tô trocando o óleo de 2,5 em 2,5 porque o manual fala 5, eu acho demais. Já tô pensando em fazer isso de 1.000 em 1.000 mesmo, porque tem gente que tá fazendo assim dessa forma. A motoca é boa, tá fazendo em torno de 40 com 1 litro. Tá ótimo, tá excelente, né? Eu rodo em torno de uns 80 km por dia, 90 km por dia. Então assim, tá bom demais. 2 litros dá pra mim ir e voltar. Então tá muito bom, excelente. Agora, relacionado ao barulho, eu vou até ligar aqui pra vocês ouvirem novamente. Não muda. Por esse lado aqui, eu acho que a gente sente até mais o barulho. Olha só. Muito barulhento. Tô pensando em colocar um escapamento da V3, aquele V3, que eu acho que vai, de repente, quem sabe, esconder um pouco o barulho, né? Então, gente, é isso aí. A motoca tá muito boa, tirando esse barulho que dizem que é normal, eu não acho. Em algumas motos eu já vi que é bem mais silenciosa do que essa, mas dizem que é normal. Então, tô rodando com ela, tô satisfeito. E é isso aí, galera. Valeu, obrigado.